Brayan, RICARDO, SANTIN, NISSOLA. Vamos lá, meu amor!
aqui o nosso guia, esse rapazinho da Boina Azul. Como é teu nome, cara? Ô, como é que é teu nome, Azul? O Giovanni Tomé. Obrigado. Obrigado. O Tomé, hoje eu e o Jonas Robert, numa procura insana, por duas patas e compensar. Vamos achar em Caxias do Sul, lá perto do aeroporto. Lá perto do. Aeroporto. Isso. Mas tá aí, tá bonita a festa. Então, uma salva de palmas ao Miguel ali, o. Está tomando uma caipada, quem inveja, e eu mando uma salva de palmas aos Jonas, que dispõe com o suco de som, apostar, apostar. E então, lá, ele vem de Chapecó, e representa o CTG. Thank you.
Se esse último passo ao jovem que vem da cidade de Tucumã, representa a CTG, que se trata de boa caiada, que vem do CTG. Nosso amigo Luiz Felipe Curtarelli, que mandou um abraço aqui pelo WhatsApp, que está assistindo a chuva pela TV Eco da Tradição. Então esse vai para ti, Luiz Felipe, estamos falando um pouco, que estamos se resguardando para amanhã. Amanhã vai ser diferente. Amanhã vai pegar fogo esse ginásio, esse palco da chuva. Vamos!